Quero convidar vocês para conhecer o meu estúdio. Vem conhecer o meu cantinho Amo Terrário. Dia 10 de outubro se comemora o Dia da Saúde Mental. Então vem cuidar da sua mente comigo. Então é esse aí meu pequeno mundo, gente. Eu passo a parte do dia, né? Metade do dia aqui dentro desse quartinho. E aqui que eu dou as aulas, ministro curso, faço encomenda. Faço de tudo aqui dentro, tá? Invento moda. Aqui ficam meus musgos, tá vendo? Nessa estante aqui é material para trabalho, né? No caso, pedra, peças de isopor, embalagens. Ali ficam meus materiais, peneira, vasilinha, pedra, areia. Fica também as miniaturas nesses potes claros. E daí para cima é tudo vidro que vou usar para trabalho, tá bom? Nessa partinha aí também tem umas plantinhas e tal. Aí vão na parte da iluminação. Eu uso essa iluminação aí com as sombrinhas para iluminação para vídeo. Essa menor aí, geralmente, para o terrário, tá? Eu ponho bem em cima do terrário. Essas são as lâmpadas de grows. Eu tenho 4 dela, que é a lâmpada para fotossíntese. Eu tive recebidos hoje, gente. Olha que maravilha. Chegou lá da Razin. Resina nova aí para estar testando. Em breve vai estar aí. Eu vou estar divulgando, tá? Os tipos de resina para os tipos de trabalho. Então, fiquem atentos aí. Eu já agradeço a Razin. Essa caixa aí fica todas as ferramentas que eu utilizo para montar o terrário. Não repare nessa caixa. Ela já vai ser substituída. Eu vou colocar ali um baú para colocar ali madeira, plástico, tudo que eu uso também quando eu estou fazendo o terrário. São meus galhos, tá? Tratado. Então, fica nessa caixinha aí embaixo. Nessa parte de baixo ali fica também as ferramentas elétricas. E aí fica meu climatizador que fica ligado sempre quando eu estou aqui dentro. Também uso essa luzinha UV para resina. E vamos lá, aqui tem alguns terrários, tá? Vamos começar a mostrar os terrários. Esse terrário grandão, eu fiz manutenção dele essa semana, fiz vídeo, vou estar editando para vocês. Coloco sempre bastante planta dentro do quarto, gente, porque é um jeito que eu encontrei de climatizar aí o quarto, tá? Sem precisar de usar ar-condicionado. Então, eu tenho uma fonte ali que fica ligada, essas plantinhas, tudo que eu uso no terrário, então sempre tá ali bem preparada já, né? Adaptadas também, coloco todo o quartinho tem planta para poder eu conseguir manter ele sempre no clima aí entre 15 e 25 graus, tá? Então, fiz essa área aí de planta. Tô mostrando a luz que eu faço a parte de iluminação do terrário e as que são para vídeo. Esse aí é o que eu faço as imagens de cima, tá? É um bracinho articulado. Então, eu consigo colocar ali de cima, de lado. Esse aí, geralmente, que eu faço de frente. E o que eu faço vídeo é o que tem o tripé, tá? Esse aí dá para me levar para tudo que é lado. Então, eu tenho esses 3 tipos aí para segurar o celular ou a câmera, tá bom? Vamos lá para mais... Ah, eu quero mostrar a temperatura, tá? A temperatura que tá dentro do quartinho hoje. Tá? Lá fora tá entre 28 e 27 graus, que também hoje tá bem fresco aqui no Rio de Janeiro. Mas aqui dentro tá 25. E agora eu vou mostrar para vocês os terrários. Tá, tem muito terrário, mas a maioria são testes. Esse aí eu fiz até suspenso, tá? Coloquei um parafuso na tampa e eles estão aí fazendo o tempo. Tá? Esse é um terrário suspenso que eu fiz e tá dando super certo. Ele tá lindo, nunca botei uma gota d'água, tá fechado desde o dia que eu fiz. E tá perfeito, verdinho. Esse aí já tem um tempo, foi o primeiro suspenso que eu fiz. Vamos lá para as garrafinhas, uso bastante garrafa reciclada, tá? Eu tô mostrando ali que tá bem... O pessoal tem medo de cair, mas fica tranquilo, não cai. Esse terrário tá lindíssimo, gente. Ai, como eu tô apaixonada nele. Ele tá sujinho, mas porque eu quero fazer a limpeza fazendo vídeo, então deixa ele bem embaçadinho ali, tá? Apesar que a maioria tá embaçada essa hora, porque... A temperatura caiu, então eles vão estar suando, tá bom? Como ele tá lindo, eu tô mostrando que ele tá em teste. E ali tem outros que estão em teste, né? Esse que eu fiz usando graveto, aquele mar que tá recente. Aqui umas miniaturas que eu vou utilizar, então deixo aqui. E outras que eu vou pintar, que chegaram lá do CID, da Creative 3D.mini, gente, super recomendo as miniaturas de alta qualidade, olha que fofura, e estão aí porque eu vou pintar, então já deixo na minha direção.
E aí que tá aquele terrário que eu montei, né, das queimadas, e aí eu quero fazer, ele tá ali, que ele não vai ser para venda, e eu quero fazer um plantio para a gente ver o tempo que leva, né, para ele regenerar aí fora da natureza, como simulando a natureza. Aqui também vieram lá do Cid, essas miniaturas. Esse terrário gigantesco, ele tem 40 por 40, ele tem um bonsai lingustro, que ele adaptou muito bem no terrário, e eu fiz essa semana a poda, tá? Porque ele estava gigantesco, e eu vou mostrar para vocês o vídeo do antes e do depois, é só editar, tá? E entrar aqui na fila para estar colocando os vídeos, que também vai lá para o YouTube, tá? Quem não me segue, já deixa um like, já se inscreve lá no canal, acione o sininho para assistirem os vídeos quando chegar. Os terrários maiores ficam na parte de cima, esse vidro veio lá da Drica, esse aí eu fiz no aulão, gente, esse garrafão aí, foi que a Irani, do Terrário de Mel, mandou para mim, nós fizemos aulão ao vivo, gente, esse aí foi que a Drica me deu, tá, de presente, e esse outro ali foi da Irani que me deu de presente. E esses são encomendas, alguns que estão para ser entregue e uns que eu não me desfaço, perdão, são meus queridinhos, então... Tem dois ali que são meus xodóis e os outros são encomenda que estão esperando o tempo para ser entregue, tá bom? E aí ficam, né, meus vidrinhos que também estão recebendo tempo. Eu não vendo um terrário logo que eu faço, tá, gente? Eu espero ele fazer em um tempinho. Esse aí eu não vendo, é meu. Tá aí com a árvorezinha suspensa, que é teste, né? Então, as pessoas falam, ah, isso não funciona, não dá certo. Tá aí, toma. Eu mato a cobra e mostro o pau. E vamos lá, isso aí é minha mesinha, tem aquelas garrafinhas recicladas que eu lavei um monte de garrafa hoje, gente. Como foi um dia de folga sem curso, então eu fiz essa manutenção. E é aqui que eu me encontro, gente, é meu pequeno mundo. Espero que vocês tenham gostado aí da minha bagunça organizada, do meu jeitinho, do jeito que eu entendo tudo, que conheço tudo. Ah, deixa eu mostrar também a minha mesa terrário, quem lembra dela? No momento ela tá bem suada. Tá bem embaçadinha, o tempo tá bem fresquinho aqui. Mas ela tá linda, gente. Tá perfeitinha, do jeito que foi feita. E aí é isso, muito simples, do jeitinho que eu gosto, tá? Eu me encontro, aqui é meu universo. Então, pra você iniciar aí no mundo dos terrários, não se precisa de muito, gente. É só fazer com amor e ser criativo, tá? Reaproveitar coisas, não ter vergonha, colocar a cara mesmo. Ó, tô com o cabelo tudo pra cima porque eu estava lavando o vidro, gente. Hoje foi dia corrido. Deixa aquele coraçãozinho de se você gostou aí do meu espaço.